Olá a todos. Hoje eu vim falar sobre o arquétipo do lobo e também tirar a carta para nossa semana, né? O conselho com baralho dos ciganos para a nossa semana. E falando um pouco sobre o arquétipo dos lobos, é um arquétipo que é para a gente utilizá-lo de uma forma que a gente possa cuidar, ajudar o próximo, né? Porque o lobo tem muito disso. Ele é sagaz, ele é esperto, ele é estrategista, mas ele também é cuidador. O lobo, quando a gente ativa esse arquétipo, é rápido, acontece tudo muito rápido. Porque ele é um líder de uma matilha, né? Ele se iguala aos outros lobos. Ele é diferente daquele líder que é da águia ou mesmo da Cleópatra, porque a águia e a Cleópatra, eles ficam lá no alto e o povo lá embaixo, né? Já o arquétipo do lobo não. O arquétipo do lobo, você se iguala ali. Então, o arquétipo do lobo é muito bom para você utilizar quando você é uma pessoa que é tímida, uma pessoa assim que gosta de cuidar, mas não sabe como fazer para cuidar. Cuidar do seu dinheiro, cuidar do próximo, cuidar de você mesmo, cuidar dos seus sentimentos, né? Então, esse arquétipo, ele faz com que a gente tenha uma visão e aquela empatia com o todo. Aquela visão assim, ó, todos somos iguais, podemos sim crescer, avançar, ter sucesso, porque ele é estrategista, ele pensa muito rápido, ele age muito rápido, né? Então, para essa semana, para a energia dessa semana, eu venho trazendo para todos nós o arquétipo do maior estrategista, que é o lobo, tá? Sobre empatia, sobre cuidados, né? E sobre a gente ter a visão do quê? Do igual. Eu não sou melhor, eu não sou pior do que ninguém. Estamos nessa aqui juntos, né? Eu vou tirar aqui três cartas aqui, para a gente saber da nossa energia dessa semana. Como devemos, né, nos comportar. A carta aqui para essa semana vem falando de alegrias, de notícias rápidas, de sucesso. E vem falando para a gente cuidar também do nosso mental, de instabilidade emocional. Muitas vezes a gente é negativo, a gente se deixa negativar. O primeiro não que a gente ganha, ou a primeira pessoa que a gente conversa sobre um projeto e a pessoa chega lá e fala: ah, isso não vai dar certo. A gente pega, vai e murcha, fica todo murcho assim, né? Não, gente, não, não podemos desistir. Aqui vem falando o cavaleiro com notícias de sucesso, com notícias boas, trazendo notícias boas. Então, nós não podemos cair nessa energia aqui negativa de ter pensamentos para baixo, baixar nossa energia. Nós temos sim que ir em frente. Ganhou um não, ganhou assim, ah, muita gente de família, né, amigos e família fala: ah, isso não vai dar certo não, não conta seu projeto, vai lá e faça, tá? Vai lá e faça, não deixa as pessoas te desanimarem não, porque tem felicidade, tá? Tem a união falando de felicidades aqui, de alegrias, seus projetos dessa semana. A gente tem que ser grato, sempre utilizar a gratidão, até mesmo antes de começar a fazer o nosso projeto, né? A gente tem que utilizar a gratidão sempre. A gratidão, gente, abre portas, né? Eu vou tirar aqui no oráculo aqui dos ciganos um conselho para nossa semana aqui, de como a gente deve agir também, né? Apesar que já temos já aqui dois conselhos, que é utilizar o arquétipo do lobo
e utilizar a gratidão essa semana. Não desistir daquilo que a gente quer fazer, dos nossos projetos. Mesmo diante a grandes críticas, nunca desista, tá? Nunca desista. Não desista. Vamos ver aqui um conselho. O conselho vem falando no período de instabilidade, no período de instabilidade e insegurança, é importante parar e meditar para, através da razão, analisar a situação com clareza e reavaliar os próprios objetivos na busca do melhor e da melhor estratégia para fazer a melhor solução. Então, aqui vem confirmando, gente, arquétipo do lobo, falando da melhor estratégia, porque o lobo é estrategista, né? E vem falando para a gente não desistir. Teve alguma crítica? Você quer parar, analisar? Tudo bem, crítica construtiva é excelente. Tem críticas que vêm só para destruir, né? Mas as construtivas aqui fala: para, analisa, veja se tá ok, o que você pode melhorar, mas não desista, tá ok, gente? Esses são os nossos conselhos da semana, da primeira semana de abril, né? Que seja bem abençoada. Que nosso Senhor Jesus Cristo nos proteja. Que a gente tenha muita iluminação, muita sabedoria nessa semana, né? Muita calma, muita fé e paciência também. E eu peço a vocês que deixe pelo menos uma emoji. Tem gente que não gosta de escrever, tem vergonha, né? Ó, utiliza o arquétipo do lobo. Tem gente que tem vergonha, deixa um emoji só para eu saber se vocês estão gostando ou não. Sabe, curtam, que me faz bem saber, porque até agora eu fico assim sem saber. Será que o pessoal tá gostando? Eu vejo que tem muitas visualizações, mas eu gostaria de pelo menos um emoji assim, e ajuda a gente também a entregar o conteúdo para outras pessoas. Quanto mais pessoas que curtem, e quanto mais pessoas que escrevam alguma coisa, eu deixo um emoji. O YouTube entende que as pessoas estão gostando e vai entregar o nosso conteúdo, tá, gente? Eu agradeço mais uma vez, gratidão e abençoada semana para todos nós. Namastê.